Okay. Nosso assunto de hoje é a criação de arquivos, manipulação de arquivos no computador. Primeiro, quero mostrar para vocês aqui um pouquinho, né, para quem tem menos intimidade assim, com o uso de computador, o que são os arquivos. Você, quando abre essas interfaces que tem nos sistemas operacionais, seja no Windows, no Mac, no Linux, muita gente usa essas janelinhas aqui, que são gerenciadores de arquivos. Eu abri o meu aqui, ó, e coloquei para mostrar as pastas que tem aqui no meu computador: aplicativo, biblioteca, informação de usuário, etc. Aí vocês me veem mexendo sempre no terminal. Se vocês olharem aqui no terminal, olha só uma coisa: cd barra. Vocês olharem então aqui, essas pastas, elas estão mostrando para mim o sistema de arquivos. Só que essas interfaces, no caso aqui, por exemplo, do Mac, elas escondem, mascaram algumas informações que existem no sistema de arquivos do meu computador. Apesar disso, ó, essas coisas aqui, por exemplo, esse biblioteca, existe um equivalente aqui, que é biblioteca. Eu vou para a raiz do meu Mac. Olha só. Aqui eu tenho esse nome aqui, ó, essa pasta, library, é a mesma biblioteca. É que o Mac, na minha versão aqui, ele traduz, quando eu mostro nesse ambiente, ele traduz o nome desse diretório para português, biblioteca. Assim como system é o sistema, assim como users, usuários, e assim vai. Essa interface aqui não mostra tudo que tem na pasta, só mostra algumas das coisas. Aqui eu tenho a barra bin, cores e etc. Que no meu gerenciador de arquivos, ó, nem apresenta aqui para mim. Agora olha só, eu vou entrar em users aqui com o comando cd users e vou dar um ls para mostrar. Ó, tem guest, shared e etileno. Vamos ver o que acontece ali quando eu entro na pasta. Usuários. Compartilhado, que é o shared, convidado, que é o guest, e edileno. De novo, essa interface aqui, ela esconde o sistema real que tem, tá tudo em inglês aqui para mim, ó. Ela me mostra aqui em português, tudo isso é uma coisa do meu Mac aqui, do jeito que ele está configurado. Mas eu vou entrar na pasta edileno, e depois códigos. Então, primeiro, ó, esse comando cd que eu tenho aqui no terminal do meu Mac, e que tem nos terminais do Linux, é para eu navegar nessa estrutura de pastas. Então, aqui, ó, se eu der um pwd, me mostra onde eu estou. Users, edileno, códigos. E agora eu vou para users, edileno, códigos aqui, ó. Edileno, códigos. E dentro de códigos, nós estamos mexendo muito no AED 2021. Aí eu vou aqui, ó, cd AED. Essa estrutura aqui, ó, que tem desde o que a gente chama de raiz, e tem pastas dentro dele, que tem pastas dentro, e assim vai. Isso aqui a gente chama de estrutura de diretório, ou estrutura de pastas que vocês estão acostumados. Então, no meu sistema de arquivos do computador, eu tenho diretórios que têm pastas dentro dele, pastas dentro dele, assim vai, e arquivos. Então, dentro de cada diretório pode ter subdiretórios, que a gente chama, que são novos diretórios dentro deles, e arquivos, um filho do outro. Então, aqui, por exemplo, eu estou no diretório usuários, o users, e depois dentro dele tem o etileno, que dentro dele tem o códigos, dentro dele tem o AED1. Se eu mostrar os arquivos aqui, ó, poderia ter diretórios, eu posso criar um diretório aqui, ó. Se eu criar um diretório aqui, vai aparecer esse diretório também aqui no meu arquivinho de pasta. Aqui, ó, eu vou criar um diretório chamado AAA. Vamos ver o que aconteceu ali, ó, se já existe o A. Olha aqui, ó, o A, né? Eu vou apagar, ele vai sumir aí da janelinha. RMD. Olha lá. Sumiu, tá vendo? Então essa estrutura que você vê aqui nas janelinhas de navegação é a mesma que está aqui, ó. De novo aqui, ó. MKD. Pronto, criar diretório. E esse mesmo fenômeno vai acontecer se você estiver no Windows.
No Windows tem o prompt de comando, você pode navegar na estrutura de diretórios lá dentro do prompt de comando, dando CD. Tem o comando mkd, rmd, etc. Para mostrar o que tem dentro de uma pasta, dentro de um diretório, aqui no Linux é ls, no Windows é o comando dir, dir. Essa é a estrutura onde ficam armazenados os arquivos no computador. Então, quando eu quiser mexer no arquivo, eu tenho que saber onde ele está. E a gente chama o onde ele está de path, ou caminho, né? Por isso, esse comando pwd mostra o caminho onde eu estou aqui, ó. Eu estou no barra users, barra etileno, barra códigos, barra aed-2021. Esse é o caminho para chegar desde a raiz, né, que é o barra, até esse diretório aqui, essa parte onde eu estou. Então, esse arquivo aqui, ó, todos esses arquivos que eu estou mostrando aqui, o vetor.c, que são os vários programinhas que eu fiz ao longo dos vídeos da disciplina, ele está dentro dessa pasta que está dentro de users, etileno, código ID 2021. E quando a gente olha aqui, ó, também aparece aqui debaixo o caminho onde eu estou, e usuários, etileno, códigos, ID 2021, é a pastinha que eu estou. O que acontece no Mac é que ele traduz o nome de algumas pastas especiais, como a users, né? Ele traduz para português aqui, usuários. Bom, e por que que eu estou falando de arquivo hoje? Você está vendo que a gente tem programas que criam arquivos e modificam o tempo todo. Por exemplo, quando eu estou usando o Emacs, eu edito um texto e salvo num arquivo, né? Fica armazenado lá. Por que que é importante salvar no arquivo? Para você tem uma memória que a gente chama de mais permanente, porque a memória RAM lá do computador, ela é muito volátil. Você então quer fazer um programa, imagina só, você quer fazer um programa para manter uma agenda de contato de pessoas e tudo. Aí você começa a cadastrar lá no seu programa. Se o programa terminar, você perde a agenda. Você perde a informação. Isso que a gente diz de ser volátil. Mais do que isso, né? Se você está rodando um programa e falta luz, o computador desliga, você perde tudo que estava acontecendo lá. Os sistemas de arquivos são para você guardar a informação de maneira mais perene, mais permanente. Então, no arquivo, um arquivo desse que a gente cria, falta luz, você está salvo lá, os dados estão salvos lá. Quando você liga o computador de novo, está lá ainda no sistema de arquivo. É uma memória que, mesmo quando você desliga o computador da tomada, está lá ainda se mantendo, né? Então, as informações que a gente guarda em arquivos são importantes por isso. Né? É muito bom se a gente começar a fazer programas onde as pessoas cadastram informação e depois você coloca aquela informação salva num arquivo para depois, se chamar o programa de novo, você pode ler novamente e processar novamente. Então, arquivo é uma maneira de salvar informação por mais tempo, né? Para além de quando o seu programa termina, inclusive, e para que até o próprio programa possa ler de novo, ou outros programas possam ler de novo. É o caso do Emacs, ó, ele salva os nossos textos, nossos programas aqui, ó. Por exemplo, eu vou olhar aqui o vetor.c. Nós criamos com o editor de texto lá, o Emacs, está aqui. Aí. E isso aqui é um arquivo, está aqui, ó. Então, no dia que eu fiz lá o programa, eu salvei, deixei aqui e está aqui até hoje. Isso é muito bom. Agora, a pergunta é: como é que eu faço nos meus programas em C para que eles também consigam fazer esse tipo de coisa, também possam guardar informação em arquivo? Antes da gente ir para os comandos em si, hoje eu quero mais falar da ideia de como é que funcionam as coisas um pouquinho. Eu não vou dar detalhe do funcionamento do sistema de arquivos, que é uma coisa bem interessante que vocês vão aprender na disciplina de sistemas operacionais, principalmente, vocês vão estudar bastante. E talvez um pouquinho na disciplina de arquitetura de computadores. Mas o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, ó, até agora nosso computador tinha o processador e a memória. E agora nós vamos pensar que é como se tivesse um terceiro componente aqui, que é o sistema de arquivos. O seu programa vai guardar coisas na memória e de vez em quando ele vai querer tornar essas coisas persistentes, que eles chamam, que é guardadas por mais tempo. Aí você vai usar o sistema de arquivos, você vai transferir coisas da memória para o arquivo. Aí, do mesmo jeito, também um programa que entrou agora na memória, está sendo executado, ele pode precisar ler dados
que estavam no arquivo. Por exemplo, é um programa para você fazer consulta numa agenda telefônica. Aí você já salvou a agenda telefônica de outras execuções, você já tem todos os dados lá. Aí você chama o programa para fazer uma consulta. Você chama o programa e pergunta pelo nome de alguém. Aí o programa percebe, ah, eu preciso recuperar meus dados. Aí o programa, ele carrega a informação para a memória para poder processar. Então, as informações nos arquivos são carregadas para a memória para serem processadas e depois devolvidas para o arquivo. A gente não faz processamento no arquivo direto. A gente altera arquivo, gera mais informação sempre passando pela memória. Então, por exemplo, se eu tenho um arquivo aqui que tem o um nome de uma pessoa e eu vi que está escrito errado, o programa que vai corrigir, ele vai carregar aqueles dados da pessoa para a memória, vai alterar e depois vai regravar em cima. Eu posso sobrescrever no arquivo o dado já corrigido. Então, o sistema de arquivos é isso. É um jeito de você pegar seus dados aqui e jogar para a memória, para o sistema de arquivo, para ficar persistente. Então, por exemplo, a gente faz lista encadeada, fica inserindo na lista, eu posso criar uma função, salvo agora isso num arquivo. Eu crio um arquivo e salvo os dados. Para quê? Ah, porque se chamarem meu programa de novo, da próxima vez, eu posso começar com a lista encadeada já tendo aqueles elementos e depois eu só acrescentar mais. Isso se eu quiser fazer. Se eu não quiser, eu posso simplesmente, quando acabar meu programa, perdeu tudo e pronto. É muito comum que os programas queiram guardar informação. Por exemplo, os editores de texto aqui, ó. O editor de texto, o Emacs que a gente usa. Eu fiz aqueles programas no vídeo passado, canoniza, canoniza 2 e tal. E depois, ó, eu dou o comando de salvar, né? E ele diz aqui, ó, escreveu em barra users, edileno, códigos, aed1, strings.c. Esse é o arquivo onde ele está armazenando, ó, de novo, quer ver, ó? Vou fazer aqui. Veja que ele vai me avisar aqui, ó. Tá vendo? Esse é o arquivo onde ele está gravando. Por quê? Porque esse programa, isso aqui é um programa, o editor de texto, que alguém fez. Quando você dá o comando de salvar, ele entende o seguinte, ó, o usuário está querendo deixar guardado esse texto que ele está digitando para que ele possa recuperar de novo. E o Emacs permite que eu recupere, carregue de novo para a memória arquivos que eu já carreguei antes, que eu já criei antes. Quer ver, ó? Vamos pegar aqui um arquivo que a gente já fez em outra aula. Lista circular. Então, a qualquer hora, eu clico aqui, ó. Abre o lista circular. Esse é um programa que está abrindo o arquivo, lendo a informação. O que nós vamos aprender agora nos próximos vídeos? Nós vamos aprender a criar arquivo, escrever dados dentro do arquivo, ler dados de um arquivo e manipular arquivos em geral. Né? São funções relativamente simples, são poucas funções que a gente precisa aprender e acredito que vocês vão gostar muito porque isso dá uma nova dimensão para o programa de vocês, né? Você vai poder armazenar agora informação de maneira mais perene, para depois do seu programa acabar. E isso é uma coisa que, eu diria assim, muda de patamar nossos programas, né, que a gente está fazendo aqui na disciplina. Eu vou então falar dos comandos para criar, manipular arquivo no próximo vídeo. Você vai aprender muito sobre o sistema de arquivo nessa disciplina que eu falei, sistemas operacionais, e você vai entender como é que eles são. Eu, no, quando for falar da manipulação de arquivos, vou dar algum insight sobre como funciona, que é o suficiente para a gente entender alguns porquês de por que determinado comando de arquivo foi feito de um jeito ou de outro. Mas vocês vão aprender mais a fundo, com detalhes mesmo, só nas outras disciplinas do curso. Por hoje é só.